Olá, aqui é o Zanon e o tema de hoje é: Como acabar com a sensação de barriga inchada e estufada depois dos 40 anos? Ai, Zanon, depois dos 40 anos parece que minha barriga tá sempre empurrando para frente, assim, sempre inchada, mesmo que eu emagreço, ela continua lá, inchada e estufada. Infelizmente, com o passar dos anos, sua barriga começa a ficar mais inchada e estufada e começa a saltar mais sua frente. Porém, você pode acabar com isso e é isso que eu vou te mostrar aqui hoje. Muitas vezes você já até emagreceu, diminuiu a gordura do seu corpo, da sua barriga, mas a barriga continuava lá. Sabe por quê? A barriga inchada e estufada depois dos 40 anos nem sempre é só gordura. Você já percebeu que no decorrer dos anos, todos os seus músculos começam a ficar mais moles e mais flácidos isso ocorre porque com o passar dos anos quando não nos exercitamos os nossos músculos perdem tônus muscular perdem força muscular consequentemente dessa aparência molenga. Mesmo você não vendo, isso ocorre também com os músculos internos do seu abdômen, os músculos mais profundos. E o que ocorre? Eles começam a ficar mais frouxos, relaxados e consequentemente todos os seus órgãos e a gordura visceral começa a empurrar a sua barriga para frente. Consequentemente, te traz essa sensação ou aparência de barriga estufada. E se você não tem essa musculatura, Travada, fortalecida, puxando seus órgãos para frente, muitas vezes você fica até feliz que perdeu gordura. Porém, quando você vai tirar foto, vai à praia, à piscina, essa barriga continua lá, estufada e aparente, marcando na sua roupa. Porém, para trabalhar essas musculaturas mais internas do seu abdômen, não adianta fazer qualquer exercício. Um exemplo, o abdominal tradicional. Existem exercícios específicos que vão trabalhar essas musculaturas mais internas. Esses são os exercícios de descompressão abdominal, que vão trabalhar o seu abdômen de dentro para fora, fortalecendo esses músculos mais profundos e trazendo todos os seus órgãos para dentro novamente, te dando aquela aparência de barriga chupada, barriga encolhida. E esses não são exercícios estando Você trabalha em casa mesmo, com exercícios diários de 5 a 10 minutos. E são os únicos exercícios que trabalham os músculos do seu abdômen que são capazes de diminuir a sua barriga. Não, porque ele vai queimar a capa de gordura. E sim, porque ele vai fortalecer seus músculos de dentro para fora, fazendo essas musculaturas ficarem mais fortalecidas e travadas e trazendo para você uma aparência mais de com mais postura e também com um abdômen mais liso e durinho. Quer saber mais sobre esses exercícios? Estarei falando mais sobre eles essa semana lá no meu Instagram. Então, entra lá, me segue, acompanha mais. E se ficou qualquer dúvida aqui, pode entrar em contato lá comigo, me traga a sua dúvida para que ela vire tema aqui para você. Combinado? Um abração e até a próxima!